pronto. Também, nossa, tardinha pra sair da escola. Aplicação de chuva. Não, era 10, 15 para as 8 e tava em casa já. É, eu tava chegando lá, daí eu fui lá, lá dentro, não tinha a barra que eu queria. Eu voltei, peguei o metrô e fui pra casa. Foi rápido. Não, eu acho que é 3 ou 4. Só pra de metrô, bem pertinho. E até casa do lado da estação, praticamente, né? Sim.
3 to New Cross Gate. Thank you.
243 to New Cross Gate.
243 to New Cross Gate.
Cross Gate.
Gate.
is Aldgate Station. Please listen for further announcements. Ladies and gentlemen, this bus is diverting to New Cross Gate via Ornithal Park and Chabernet Road. Once again, this bus is diverting to New Cross Gate via Ornithal Park and Chabernet Road. Thank you.
Arbuthnot Road. Terminates here. Please take your belongings with you.